Então, voltando. Estava agora com a Carolina, inclusive, né? Estava elogiando ela, estava parabenizando também, porque com esse debate a gente concluiu a dinâmica de aulas, né? De palestras, de conteúdo do curso, né? Agora a gente vai ter uma conclusão, uma finalização, uma pequena dinâmica ali daquele teste que vocês fizeram no começo do curso, né? A gente agora vai refazer, eu vou passar as respostas para vocês. Então, a doutora Carolina, infelizmente, ela não vai poder ficar até o final, né? Infelizmente não, muito felizmente, porque ela está cheia de demandas, né? Então, tem muito advogado procurando e isso é sempre muito positivo, né? Então, eu vou passar a palavra para a doutora Carolina para ela fazer uma pequena despedida de vocês. Umas palavrinhas. Bom, só queria agradecer a participação de todos. A gente montou esse curso com todo cuidado, com todo carinho, pensando na excelência dos nossos alunos, que têm conhecimentos muito diversificados. Tem gente que é de química, tem gente que é de formação técnica, né, em geral, tem gente que é do direito, tem gente que tem um tradutor aqui, né, uma das nossas alunas. Então, é uma formação muito diversificada. É um desafio montar um curso com um público assim, mas ao mesmo tempo é muito instigante a gente preparar um curso com esse tipo de público, e vocês corresponderam, ultrapassaram o que a gente esperava do resultado. Foram vocês que tornaram esse curso tão interessante, tão rico, os debates que nos acresceram tanto em conhecimento. Então, muito obrigada a cada um de vocês, os que falaram mais, os que falaram menos. Muito obrigada a todos. E eu preciso, para ser justo, agradecer ao pessoal da OMP, né, da WIPO aqui no Brasil, que é a Isabela, que é a embaixadora desses cursos, o Silvano, a Sil, que é a Liliane, a Maria Fernanda, que ficam nos bastidores, e do pessoal da ABPI, que é a Érica, e toda a equipe da Érica, e o pessoal do INPI, que participou diretamente da organização desse curso. Eu agradeço a eles, na pessoa da Adriana e da Kátia, que foram quem estiveram com a gente diretamente. Em nome da nossa equipe, eu faço o agradecimento, meu muito obrigado a todos eles. Deixo um abraço para vocês, espero que a gente mantenha contato. Somos todos apaixonados por propriedade intelectual. Então, espero que continuemos debatendo sobre esse tema. Nos vemos em breve, em algum outro momento. E deixo aqui meu grande abraço a todos. Tchau, tchau. Isabela, você está com o áudio desligado. Ainda bem que você me avisou. Não, eu estou pedindo para todo mundo abrir a câmera aqui, que pena que a Caroline já foi, para a gente fazer uma foto de grupo. Ainda estou Conseguiu? mudando de computador, dá tempo. Ah. Então, vamos lá? Todo mundo Vou botar abriu? um coraçãozinho, Isabela, ó, pronto. Ah, Mas eu é aprendi a fazer os emojis aqui também, eu também não sabia fazer. emoji. Agora, como o tema é IP for Youth, a gente está se inteirando dessas novidades aqui, né? Estamos aprendendo. Então, todo mundo com câmera aberta, penteado, de batom, de perfume. Então, Gustavo aqui Opa, ajeitando o Gustavo está cabelo. ajeitando o cabelo. Então, digam abacaxi, TI! Oi, Silvano. Só um segundo que eu estou fazendo a foto. São vários quadrados, São 6 páginas, várias é. linhas, Todo é isso mundo mesmo. congelado agora. Só um segundo. Avisa quando foi. Ah, estou na terceira já, só um segundo. Ó, não acabou o curso, não. A gente ainda vai fazer uma prova agora. Vai ser esse testezinho, tá? Avaliação. Impressões gerais. Para a quarta. Quinta. Um monte de gente ficou com a câmera fechada ainda.
cena. Ó, Matheus, eu estou vendo o Matheus aqui agora com a câmera aberta. Oi, Matheus. Terceiro curso já, né? O segundo da UF. Segundo. Segundo. Não, sexta. É um prazer participar. Que bom. O outro você fez foi de agro, né? Foi do agro. Terminei, Isabela. Terminou? Sim. Então, vou pedir agora uma salva de palmas para a Caroline. Palma silenciosa, né? Para todos nós, foi um trabalho em equipe. Obrigada, Caroline. Não teria sido possível sem uma pessoa que tivesse muito conhecimento do conteúdo, que pudesse colocar um programa, e essa pessoa não podia ter sido melhor escolhida. Tem que agradecer muito, José, pela indicação também, José Graçaranha. Obrigada, Isabela. Um abraço a todo mundo e nos vemos em breve. Tchau, tchau. Então, agora eu queria pedir para vocês, o Silvano ele já passou um formulário de avaliação da aula de hoje, né? Esse daí, se vocês puderem, são duas perguntas, né? Aquele formulário que a gente sempre passa. Mas agora eu vou passar de novo. Eu imagino que todo mundo estava aqui no primeiro dia de aula. A gente passou um testezinho, acho que são 12 perguntas de múltipla escolha. Isso não conta para nota, isso não implica na aprovação de vocês, não é confidencial também, né? Ele é sigiloso, não tem, vocês não se identificam. É só para a gente fazer um controle, isso é um indicador nosso, né? Para a gente mostrar que realmente houve uma aquisição de conhecimento durante o curso, tá? Então, eu acho que o Silvano já está colocando agora o link. Eu vou dar 15 minutos. E depois a gente volta e eu vou voltar com as respostas e eu vou abrir para vocês comentarem também sobre as respostas e também qualquer comentário que vocês tenham sobre o curso também, tá bom? Isabela, tem uma perguntinha. Lá no primeiro dia, quando a gente ficou discutindo o prazo para entrega do artigo, foi comentado que ia ser enviado um e-mail com detalhe. E foi. Foi? Vocês não receberam? Eu não cheguei a ver esse e-mail. Vou procurar de novo, até para ver se não caiu no spam. Mas Eu ficou acho que a aquela data gente. do dia 26. Foi no primeiro dia do curso mesmo, no primeiro ou no segundo que a gente mandou? Ele veio do. Pode ser que tenha caído no spam, porque foi do e-mail geral, né? Eu acho que foi do Brasil Office, ou do Summer School, WIPO. E ele foi também no grupo de WhatsApp. Ah, então tá, vou procurá-lo Você então. está no grupo do WhatsApp? Tô. Tá, aí tem as regras, mas eu vou repassar as regras gerais também, até é um momento, de repente, de vocês dizerem, olha, o prazo está muito curto, eu vou precisar de mais tempo, né? Porque em 2 semanas também a expectativa da gente muda, né? Eu acho que Sim. tá todo mundo recebendo, estão com problema para acessar o questionário? Ah, porque não está tendo hyperlink, tem que copiar e colar no navegador. Está todo mundo entrando? Tá, vou sair aqui que eu vou lá fazer o questionário. Isso, 15 minutinhos, a gente volta 11h15. Quem for terminando, já pode abrir a câmera que daí a gente já tem uma noção, né, de quantos que estão, quantos faltam. Vamos lá, então. Então, vamos passar aqui. Eu vou. Não sei se eu posso compartilhar a tela. Posso? Posso. Vou compartilhar a tela aqui para a gente ver. Opa, peguei por errado, né? Desktop share. Socorro. Silvano, me ajuda. Cadê o stop sharing aqui? Oi. Aqui. Ah, não, vocês estão vendo isso mesmo, né? Vocês estão vendo as perguntas. Sim. Então. Então, vamos lá. Primeira pergunta. Considerando-se uma proteína hipotética que possui a mesma sequência de aminoácidos de uma proteína presente na natureza, mas que foi obtida de forma recombinante em laboratório, podemos afirmar que
A resposta certa é D, não é passível de proteção devido ao artigo 10 da MPI, já que não é possível distinguir do material natural. Alguém teve alguma dúvida nessa pergunta? Alguma coisa que queira comentar? Acho que eu não estou conseguindo ver o chat. Na verdade, essa pergunta ela é bastante... Na prática de processamento de patentes, a gente vê isso todo dia, né? Uhum. Então, vamos adiante. É uma pergunta razoavelmente fácil, né? Avalie os seguintes tipos de redação de reivindicações de sequências biológicas quanto à clareza e precisão, CF, artigo 25 da LPI. Os tipos 1 e 4 são aceitos. Alguém teve alguma dúvida? 1 e 5, perdão. Passando. Uma reivindicação independente que define um composto químico de forma inequívoca é... Resposta D, composto caracterizado por ser o nome químico e seus sais farmaceuticamente aceitáveis. Sem comentários? Então, pergunta 4. Sobre a redação de reivindicações independentes para a invenção de novo médico, aquela que está em conformidade com o artigo 25 da LPI é a uso de composto X caracterizado por ser para a fabricação de um medicamento para o tratamento da doença Y. Resposta C. Alguma dúvida? Não? Então, agora as perguntas de LGPD. Qual das bases legais abaixo referidas não serve para autorizar o tratamento de dados pessoais relacionados à saúde? A resposta é interesse legítimo do controlador. Alguma questão? Você está me ouvindo, Isabel? É porque a tela está parada aqui na primeira página. Ué, aquele problema do Zoom, né, de sempre. Deixa eu ver. E agora? Estão vendo a segunda página? Vou parar. Compartilhar de novo. Vou tentar compartilhar daqui. Está descendo? Tá? Então, pergunta 5. Interesse legítimo do controlador. Alguma questão? 6. Ao coletar dados pessoais, quais cautelas devem ser necessariamente observadas? Resposta correta, B. Coletar somente os dados pessoais estritamente necessários para alcançar determinada finalidade, evitando o tratamento de dados excessivos. Beleza? Aí depois vamos para cannabis. Isabela, a Agatha tem uma dúvida quanto à questão 5, ela colocou no chat aqui. Ah, eu não consigo ver o chat, Agatha. Quer abrir o microfone? Abri o microfone aqui, desculpa. Eu fiquei numa dúvida em relação à questão da LGPD mesmo, porque no meu entendimento a questão da LGPD é para fazer qualquer tipo de tratamento de dados sensíveis ou dados pessoais do titular dos dados teria que ter autorização da pessoa, quaisquer que fossem esses dados. Teria que ter autorização e consentimento. Aí eu tinha entendido que seria a letra D. Alguém quer fazer algum comentário? Deixa eu ver aqui. Oi, posso falar? Claro. Desculpa. Não, é que a lei ela tem várias bases legais específicas para o tratamento de dados especiais. Não me lembro de cabeça, eu acho que o artigo 11 da lei. Então, o consentimento é uma das bases legais para o tratamento dos dados sensíveis, mas ele não é a única, entendeu? Entendi. Essa é a diferença, que de fato você tem que ter o consentimento, mas ele é um consentimento diferenciado, ele tem que ser específico, destacado, ele é um consentimento diferente do consentimento normal para o tratamento de outros tipos de dados que não são sensíveis, mas ele é só uma das possibilidades, não é a única. Entendi, obrigada. E a pergunta é, não serve, né, para autorizar o tratamento. Uhum. Mais algum comentário? Vamos para as da Aline. Por que o melhoramento de plantas é importante no segmento de cannabis? A resposta é para obter características desejadas para fins terapêuticos. Tudo bem? Quanto ao plantio da cannabis, quando o plantio da cannabis for autorizado no Brasil, a exclusividade sobre o cultivar de cannabis deverá ser requerida ao SNPC.
Claro, né? Uma variedade. Essa eu acho que era a única que eu ia conseguir acertar. Pergunta do Celso. A Sinale é a alternativa correta quanto ao Protocolo de Madrid, que trata do Registro Internacional de Marcas. Resposta correta é, por meio dele, o requerente de um pedido internacional poderá designar diversos países contratantes para os quais pretende a proteção da sua marca. Tranquilo, né? Assinale a alternativa correta quanto ao direito de marcas e à jurisprudência a respeito. Resposta correta A. Marcas sugestivas são registráveis, mas podem ter que conviver com marcas semelhantes em razão do baixo poder distintivo. Tranquilo? E agora as perguntas da Caroline. O Supremo Tribunal Federal julgou em 2021 a ação direta de inconstitucionalidade 5529, ajuizada contra o artigo 40, parágrafo único da Lei 927/96. Referido parágrafo único previa, o prazo de vigência não será inferior a 10 anos para patente de invenção e a 7 anos para patente de modelo de utilidade, a contar da data de concessão. Sobre a decisão final do plenário do STF, assinale a alternativa correta e a resposta correta é C. A ADI foi julgada procedente, declarando-se a inconstitucionalidade do parágrafo único do artigo 40, 927/96, com modulação, conferindo-se efeitos ex nunc, preservando-se a validade das patentes já concedidas, ainda vigentes em decorrência do preceito. Porém, ressalvaram-se da modulação algumas hipóteses, como as patentes que tenham sido concedidas com extensão de prazo relacionadas a produtos e processos farmacêuticos, equipamentos ou materiais de uso em saúde, aplicando-se a essas o efeito ex nunc. Imagino que essa não tenha tido grandes questionamentos, né? Foi o que a gente viu ainda hoje. E depois a pergunta de inteligência artificial. Dabuz é um sistema artificialmente inteligente descrito pelo seu proprietário como uma máquina de criatividade que busca conceber e desenvolver ideias incomuns graças à maneira como dados de vários domínios do conhecimento são misturados em suas redes neurais e, ao final, a própria máquina identificaria a novidade de suas ideias em comparação com a sua base de conhecimentos. Em 2019, seu proprietário apresenta requerimentos de patentes perante o Escritório Europeu de Patentes e o Escritório de Marcas e Patentes dos Estados Unidos, afirmando que Dabuz teria produzido e identificado duas invenções. Nos requerimentos, Dabuz foi indicado como inventor. Resposta correta. Ok? É, na Austrália que ele tinha posto, né? Na Austrália que ele tinha colocado como ferramenta de auxílio. Eu fiquei com essa dúvida, sabia? Mas eu também. Eu tenho a impressão, pelo que eu li do caso, eles estavam forçando, eu esqueci o nome do cientista. Ele estava. Sim, foi na Austrália, que acho que foi a corte australiana que decidiu colocar como uma ferramenta de auxílio, alguma coisa assim. Eu acho que foi a própria corte que modificou em algum momento. O INPI australiano não tinha decidido, aí foi para a Suprema Corte, alguma coisa assim, e tinha decidiu colocar como ferramenta, acho que foi algo assim. Ele foi rejeitado em praticamente todos os escritórios, ele só teve alguma movimentação na África do Sul e na Austrália. Na África do Sul, eles têm um procedimento que parece que eles concedem primeiro todas as patentes, é alguma coisa como a gente faz com desenhos industriais aqui no Brasil. É, na África do Sul as patentes são automaticamente concedidas. Depois tem algum tipo de oposição. Então, não tem exame de mérito, que a Joana está comentando aqui. Então, eu acho que foram os dois países, dois escritórios, onde teve algum tipo de movimento que daí criou um sussurro, né? Um buzz com relação a isso, com a inteligência artificial. Então, Silvano, agora eu já parei de compartilhar, agora você compartilha e coloca aqui as pizzas para a gente ver como é que foram as... Eu preciso só de mais um minuto e meio. Eu estou no décimo aqui. Ok. E quantas respostas a gente teve? Perguntas difíceis para fazer para o Silvano. Sem respostas. Ótimo. Eu vi que eu acho que a Desirê perguntou sobre o prazo. Vamos falar do exame final daqui a pouquinho, tá, Desirê? Vamos concluir esse aqui primeiro.
Ah, enquanto isso, eu vou falar uma questão aqui que a Natália está levantando. Eu imagino que todos saibam já a essa altura, né? Para fazer esse curso, para se matricular como aluno, é necessário fazer uma inscrição em duas etapas. A primeira etapa foi junto à ABPI, para o pagamento da taxa, né? Para confirmação da inscrição e acesso à sala. E aí tem a segunda etapa, que é a inscrição junto ao site da Academia da OMP. Essa inscrição ela é importante para que a gente possa gerar certificados, porque os certificados eles são gerados por QR Code de acordo com a base da Academia da OMP. Então, na semana passada, a gente ainda estava com as inscrições ali da Academia da OMP abertas para alguns alunos que não tinham entendido isso, né, que não estavam ainda cadastrados no site da Academia da OMP. Também teve gente que se cadastrou na OMP e não se cadastrou na BPI, então a gente deixou aberto, só que o que estava acontecendo? A gente estava recebendo pedidos de matrícula de gente que não estava no curso, né, de retardatários, então a gente fechou e a gente vai, de acordo com, quando a gente tiver o número de certificados, né, aí a gente vai verificar, se tiverem alunos que não estejam na base, aí a gente vai reabrir, vai entrar em contato com esse aluno e pedir para ele se inscrever. Tá? Que se deixasse aberto, a gente estava começando a gerar uma confusão. Então. Oi, Isabela, o que eu pude fazer rápido agora foi pegar as respostas das primeiras perguntas e botar junto com a segunda. Então, vocês podem ver aqui que aqui tem o número de participantes 133 e aqui tem o número de participantes 99. Você já está botando comparar. No primeiro dia aqui. Beleza, Silvano. Então, a gente teve 47,4 na resposta correta, né? Que foi a D, e passou para 57,6. Ok. Bom resultado, né? Aí vamos ver o segundo. Segunda, é a questão B. Foi 51,1 e 67,7. Um belo aumento. Parabéns para o Daniel. Conseguiu aí um resultado bacana. Terceira, que era a resposta D, 72,9 e 77,8. Essa foi uma pergunta, a Núbia foi boazinha com vocês, né? Ela deu uma pergunta que todo mundo já sabia, pelo visto. A 4 passou de 72,2 para 76,8. Essa turma sabe tudo. A quinta... É a resposta A, 57,9 para 68,7. Pode ter gerado essa confusãozinha, né, que a Agatha mencionou. Eu não gosto de pergunta assim, qual que não pode, né? As pessoas geralmente fazem uma confusão ali. Aí a sexta é a B, passou de 36,1 para 39,4. Acho que eu vou chamar o Rodrigo aqui de novo. A sete. Passou D, 29,3. Ih, essa caiu, ó. Não, todas as anteriores? Mas não era... Ah, não. Está errada essa pergunta. Não, teve aumento. Na sétima? Na sétima não é a C? Mas a resposta D era a SNPC. Espera aí. Ah, não, eu estou na 8, perdão. Perdão, é a C, perdão. 67,7, eu estava na 8, obrigada. Foi para 73,7. Acho que estão bons, né? Todos os índices de resposta estão acima de 50% de acerto. Eu achei interessante essa compilação dos dados das perguntas do primeiro dia para o último dia, para ver o aproveitamento do curso. Mas também. Porque eu não consegui guardar as minhas respostas do primeiro dia. Eu não sei se teve diferença. Ah, bom. Mas, bom, você está na média também, né? Se você precisar apresentar um resultado, você pode dizer que, né, você estava na turma aí do primeiro, do segundo, que teve aumento, né? E o primeiro dia também não importa muito, né? Porque teve muita coisa, a gente espera, né, que vocês tenham aprendido coisas. Então, o que a gente não quer justamente é que a pessoa acerte tudo no primeiro, né, gabarite. Não, pois é, mas é interessante para você ver exatamente em que foi, no meu aproveitamento pessoal, qual foi a... Ah, sim. Resolveu para o meu aproveitamento pessoal, é esse meu ponto. Essa parte de processamento de patentes que a gente vê no dia a dia, para mim, acho que não fez tanta diferença, mas toda essa parte de LGPD, foi bastante interessante, entendeu? Análise, verdade.
A 8 passou de 66,9 para 73,7. Ótimo. 9. Resposta é. Essa, todo mundo já sabia? Ah, protocolo de Madrid, claro. 10. Celso foi bonzinho com vocês também. 10, resposta A, de 34,6 para 37. É. Aqui podia melhorar um pouquinho. É 11. Essa foi a C, 82 para 94. Ah, legal. Foi um índice de acerto grande. E a 12? 68, 68. Não teve diferença. Mas excelente. Excelente. Algum comentário sobre o teste? Então, vamos adiante. Alguém pode comentar a questão 6, letra D. Questão 6. Ao coletar dados pessoais, quais cautelas devem ser necessariamente observadas? Aí a letra D é, tratando-se de dados sensíveis, obter sempre o consentimento expresso do titular do dado, autorizando a coleta e o tratamento dos dados, mesmo que exista lei que obrigue a coleta. Alguém quer fazer algum comentário sobre isso? Sobre a opção D, por que a opção D não estaria correta? Isabela? Assim, eu tinha entendido, não sou da área, mas eu tinha entendido na aula justamente que quando o dado praticamente é mandatório, não há a exigência do consentimento, porque já faz, por exemplo, se pegar os dados do Ministério da Saúde, eles já são tratados de forma sigilosa, mas eles precisam ser para as políticas e para o atendimento do SUS. Então, nesses casos, principalmente no público, não tem essa questão de pedir o consentimento, porque é obrigatório fazer o levantamento e manter os registros. Então, independente do consentimento. Agora, para o privado, para o uso privado, aí é diferente. Foi esse o meu entendimento. Se tiver alguém que possa... Eu acho que faz muito sentido. É quase isso, Patrícia. Não é só isso. Na verdade, a lei ela traz 10 bases legais que são formas de autorizar o tratamento dos dados quando eles não são sensíveis. O consentimento é uma das formas. Como você falou, existem outras, por exemplo, para cumprimento de obrigação legal, para cumprimento de contrato, por exemplo, para dar entrada em processo judicial. Agora, quando esse dado ele é sensível, que são os dados relacionados à saúde, biometria, enfim, para o propósito aqui do curso, a lei ela tem outras bases legais. São diferentes. Uma está, se não me engano, no artigo 7º e a dos dados sensíveis está no artigo 11º. Quando você está falando de dados sensíveis, o consentimento ele continua se aplicando como uma das possíveis bases legais, mas não a única, tá? Só que ele tem que ser um consentimento diferente, porque ele tem que ser expresso, ele tem que ser destacado, ele tem algumas qualificativas diferentes do consentimento dos dados normais. Agora, o que a gente precisa tomar cuidado é quem... É a transparência com o titular dos dados. Então, não é porque o Ministério da Saúde, por exemplo, tem autorização para captar os nossos dados, por exemplo, sobre, sei lá, vacinação da Covid, que qualquer pessoa tem direito de pegar esses dados e usar só porque o Ministério pegou. Então, cada uma das pessoas que vai fazer uso dessas informações para uma finalidade específica tem que encontrar a sua base legal. Então, você não pode simplesmente sair aproveitando a base legal dos outros, necessariamente, entendeu? Perfeito. Nossa, que aula, Bruna. Obrigada. O momento é esse, justamente, para vocês aproveitarem aqui também o network dos outros alunos, né, para poderem fazer comentários e, de repente, alguma dúvida que vocês tenham, porque aqui, com certeza, nós temos 40 servidores do INPI acompanhando o curso, né? Então, eu acho que é um bom momento também para essa troca, né, de experiências e de ideias. Então, o microfone está aberto, quem quiser, é só soltar aqui para fazer qualquer tipo de comentário, de questionamento, né? Alguma coisa que, de repente, vocês não entenderam, que vocês não concordam. Ah, eu posso não só da prova. Posso fazer uma perguntinha para a Bruna? Aproveitando claro. Aqui essa oportunidade. Bruna, então, se por exemplo, os dados usados para pesquisa pelo Ministério,
né? Eu estava pensando mais dentro do público mesmo, né? Eu tinha entendido que não seria necessário porque é para pesquisa e para uso interno. Não pensei assim em serem usados os dados, mas imagina se numa parceria que o governo tenha com uma empresa que vá desenvolver algum tipo de serviço. Aí, nesse caso, quando os dados vão ser usados para outras finalidades, eu entendi direito? É exatamente aí que essa segurança com relação ao consentimento para fins específicos, aí esses consentimentos têm que estar presentes? É mais ou menos por aí? Não. Não? É mais ou menos, na verdade. O que acontece? Um dado, ele pode ser usado para várias finalidades, tá? Então, você pode usar, por exemplo, um para saber, sei lá, a quantidade de pessoas que foram vacinadas. O outro, você pode usar ele para saber, sei lá, quantas vacinas a gente ainda precisa comprar. Enfim, cada um outro para saber se você precisa ligar e entrar em contato com as pessoas que não foram vacinadas ainda, enfim. Então, você pode usar um dado para várias finalidades. O que a Lei de Proteção de Dados pede é que cada uma dessas finalidades tem uma base legal, ou seja, então você tem que entrar na lei e verificar se tem alguma forma na lei que permita aquele tratamento. E aí, se você não encontrar nenhuma daquelas finalidades dentro da base legal, aí você pode usar o consentimento. A gente diz até que o consentimento não é a melhor forma de autorizar o tratamento dos dados, ao contrário do que as pessoas pensam, porque você gerenciar esse consentimento informado, destacado e tudo mais não é uma coisa simples. E, além de tudo, o consentimento ele pode ser revogado a qualquer momento pelo titular. Então, você fica muito na mão do titular. Enquanto que, se você tem uma obrigação legal para ser cumprida, você não precisa necessariamente, a hora que o titular bater na sua porta, falar, ah, apaga todos os meus dados, você não necessariamente precisa apagar, entendeu? Não sei se ficou muito claro. Não, ficou assim, é porque eu fico na dúvida, porque eu não entendo quando você fala base legal. Então, a lei tem lá as regrinhas, desculpa, né? É, base legal é o seguinte, assim, para você tratar, a lei não impede que você use os dados para nada, tá? Tratamento é qualquer atitude que você faz com dado, é desde a hora que você coleta, a hora que você deleta, a hora que você guarda, a hora que você trata, qualquer coisa que você faz é chamado de tratamento. A base legal, que a gente chama, é uma autorização legal. Ou seja, para você tratar um dado, você tem que ter alguma coisa na lei que te permita tratar aquele dado, uma autorização, que na lei se chama de base legal. Então, a gente tem, de novo, eu não sei os artigos necessariamente de cabeça, mas, se não me engano, acho que são o 7º e o 11º. No 7º tem as bases legais para tratar os dados em geral, e no 11º tem as bases legais para tratar os dados sensíveis. Então, lá diz, se você quer tratar um dado normal, quer dizer, né, que não é sensível, você pode pedir o consentimento, ou você pode estar cumprindo um contrato, ou você pode estar cumprindo uma obrigação legal. Por exemplo, quando você pede dados de uma pessoa que trabalha para você, você precisa pedir vários dados, sei lá, PIS, PASEP, para poder cumprir a sua obrigação legal de fazer os pagamentos previstos na lei trabalhista. Então, tem várias autorizações diferentes, e cada uma dessas autorizações a gente chama de base legal. Então, você sempre tem que enquadrar a finalidade para a qual você quer usar aquele dado dentro de uma base legal, para você poder fazer o tratamento dentro do que prevê a lei. Obrigada, adorei. Natália, quer fazer um comentário? Imagina. Desculpa, só eu não ter aberto o meu vídeo, gente, é que eu estou tomando conta das minhas sobrinhas, então está meio caótico aqui. Ah, agora que a gente quer que abra. Bom, primeiro, parabéns, Isabela, você e a doutora Caroline, porque foi um sucesso, de fato, foi um curso incrível. E eu queria deixar uma sugestão aí, como esse último painel gera muito debate, se vocês conseguirem, de repente, fazer uma nova rodada, e aí acho que com olhares diversos também, de repente entender das demandas que estão em curso, ou trazer alguém que tenha se pronunciado dando parecer, sabe? Para a gente ter um pouco da visão um pouco mais, menos dicotômica, se eu puder propor isso, porque eu acho que isso vai ser rico, né? A gente entrar nessa última discussão. Era um convite só, porque acho que vocês organizaram isso muito bem. Da ADI? O tema isso. Da ADI que você fala? É, os reflexos. A Érica chegou na hora para pegar a sugestão, viu? Adorei a sugestão.
É isso aí, Érica. Então, uma proposta para pensar os reflexos. E acho que, assim, até de atualização das novas decisões, de repente até trazendo membros do judiciário, óbvio que não, para discutir a questão em tese, acho que para dar uma multiparcialidade na visão da coisa. Perfeito. Não, acho muito interessante, acho que isso é, bom, esse é um debate que não está na seara da OMP, né? Então, eu acho que isso é um debate que tem que ser puxado justamente para a ABPI, INPI, TRF também, né? Eu acho que são STJ, eu acho que é por aí que esse debate tem que ser conduzido. E com certeza, né, representantes da indústria farmacêutica, foi um debate muito rico. Existe um questionamento sobre a pertinência desse debate, né? Porque é uma coisa assim, já foi, já aconteceu. Mas eu acho que realmente, como foi um questionamento, é uma ação direta de inconstitucionalidade, né? Eu acho que foi um momento histórico na legislação de propriedade intelectual no Brasil. Eu acho que é uma coisa que ainda vai gerar muitos artigos, já está gerando, né, muitas teses também. Eu acho que é muito interessante de continuar academicamente discutindo isso, né? Então, como... E acho que nem só pela questão da definição, é porque isso perpassa a interpretação do tema, né, de propriedade intelectual. Então, até vira e mexe, a gente entra nesses lugares. Então, se a gente puder ampliar, eu acho que seria legal. Claro, claro. Fica a sugestão aqui para a Érica. Obrigada, gente. Parabéns de novo pela organização aí. Gente, e a última? Fiquei com dúvida só na última. Qual a última? A última pergunta? Essa última questão é... Do Dabus? É, eu entendi por que ele é considerado inventor. Ele não é invenção? Não, o Dabus é uma inteligência artificial que gerou novas invenções. Ah, tá. Então, o criador do Dabus entrou com pedido de patente, colocando o Dabus como inventor em vários países. Foi uma provocação, na verdade, né? Ele tinha essa intenção de gerar uma discussão sobre a titularidade da inteligência artificial. Entendi. Ah, mas não é o Dabus, a patente foi em cima de uma invenção criada pelo Dabus, pela inteligência artificial. Tá, obrigada. Ah. Anúbia? Gente, eu achei que tinha terminado e saí, mas enfim, voltei. Fiquei perdida, aí depois me falaram aqui, gente, porque você saiu. Ah, não, eu até mencionei você, porque a gente passou as perguntas e respostas agora, né? E daí a gente fez uma comparação das... Peguei na metade, já estou aqui. O Silvano, depois ele vai me passar os dados, mas as suas foram muito boas, assim, já no primeiro dia elas tiveram um índice assim, de 70% de acerto e subiu 3, 4%. O pessoal sabe tudo das diretrizes do NPI, gente, fala sério. Né? Agradecer muito o convite, adorei. Eu adoro curso, gente, eu adoro. Pena que não dá para fazer tudo, né? E parabéns, Isabela. Eu adorei. Muito bom, ótimas discussões. E muito obrigada a todos, ótimas. Muito bom, tá? Eu gente que agradece. Estarei pronta sempre que puder para contribuir, tá bom? A gente que agradece. Eu acho que a tua aula foi uma das melhores avaliadas até. Ah, foi super bem comentada. É objetiva, né? É uma coisa objetiva, é mais fácil, né? Vou aproveitar aqui que eu estou vendo a carinha dela, fazer um agradecimento especial aqui para a Lívia também, que conseguiu trazer os palestrantes da Fiocruz aqui para a gente. Obrigada, Lívia. A gente estava com uma dificuldade de encontrar alguém que falasse, né? Daí a Lívia me escreveu, será que dá para fazer uma inscrição e tal? Eu falei, você vai ver que você não trabalha justamente nessa área. Então, foi muito, muito feliz. Muito. Que bom. Fortuita. Eu queria, Isabela. Momento, né? Oi, Karina. Eu queria pedir para todo mundo, se pudesse, ligar a câmera para a gente fazer uma foto. Ah, vamos fazer outra. A gente já fez, né? Porque a Carolina teve que sair mais cedo. Ela saiu logo depois do intervalo, mas a gente faz outra, sim. A Karina quer falar. Oi? Fala depois? Enquanto estão abrindo aqui. Tá. Fala depois, já abriram aqui. Vamos abrir. Para ficar uma foto bacana. Depois a gente manda lá no WhatsApp. Silvano, não vai abrir, não? Cadê o Silvano? Silvano está aí. Tá, abriu.
Obrigada, gente. Vou aproveitar esse fundo aqui do Silvano. Só rapidinho aqui, Karina, antes para eu me lembrar disso. A gente vai ter todo dia 26 de abril, é o Dia Mundial da Propriedade Intelectual, como vocês devem conhecer, né? Então, a gente tem uma série de atividades em comemoração à propriedade intelectual em torno de um tema específico. O tema desse ano é PI para jovens e empreendedores e como jovens eles entendem de 18 a 35 anos. Então, a gente vai ter... normalmente, os escritórios de advocacia eles organizam uma série de atividades, são muito criativos nisso, né? Webinar, Open Day e concursos. Mas a OMP está desenvolvendo um concurso de vídeo. São vídeos de 30, de 60 a 90 minutos, que podem ser feitos no computador, no telefone mesmo. E o prazo para inscrições é até dia 10 de março. O único requerimento é que seja a tela deitada, né, e que sejam menores de 35 anos, entre 18 e 35. E o prêmio é muito bom, é 5 mil francos o primeiro prêmio. Então, queria convidar todo mundo também a divulgar. A gente vai colocar um pouquinho do material lá no chat, do WhatsApp. Vou passar agora para a Karina. Oi, nem sabia que eu era jovem, eu tenho 33, mas tudo bem. Olha lá, é jovem, é jovem! Mas tudo bem. Enfim, eu queria agradecer muito todo esse curso. Assim, gente, eu fiquei mais convicta de que eu quero muito entrar para essa área e eu espero conseguir um estágio ou alguma oportunidade de emprego nessa área em breve, que eu estou até querendo fazer meu TCC agora nessa área. Assim, eu fiquei empolgadíssima. Muito interessante as palestras todas. Tem algumas, assim, tem problemas às vezes de prestar atenção. Então, tem umas que eu prestei mais atenção, outras menos. Aí, algumas que eu vou rever depois com calma. Porque, nossa, é assim, realmente fascinante. Assim, muito obrigada pela oportunidade. A gente que agradece a tua participação tão ativa, né? Foi muito enriquecedor também. Que bom. César. Espero que todo mundo esteja me escutando bem, aproveitando a deixa da Isabela para falar sobre o dia de PI, sobre o dia da PI, as unidades regionais do INPI, para quem não está no Rio, está fora do Rio, elas procuram também organizar eventos sobre o Dia Mundial da PI. Então, é só para as pessoas ficarem atentas ao site do INPI e as notícias advindas do INPI sobre o Dia Mundial da PI. Tá? Obrigado pelo Sim. curso, foi uma boa oportunidade. Espero vê-los em outra oportunidade. E o que vocês organizarem nesse sentido também, se vocês puderem mandar um e-mail para a gente, né, que a gente ajuda também na divulgação, a gente coloca nos nossos relatórios também, é um evento bem importante assim, para a gente. Patrícia? Ai, também vou na linha do agradecimento, adorei mais um curso que eu ganho, assim, aprendi muito, tá? Foi muito bom. Assim, para a gente que é de agência de inovação, é sempre... dá uma renovada nos temas e a gente leva muita coisa para o trabalho, né? Para o dia a dia. Então, foi muito prático, muito bom mesmo. E seguindo a linha da sugestão também, eu gostei muito daquele debate sobre os genéricos, sobre essa visão de mercado, sobre aquilo que o professor Nunes também trouxe, né? Aquela coisa do vamos pensar a API na nossa vida, né? Aquele artigo da Praia do Leblon, achei tão interessante, porque... é uma coisa que a gente precisa levar também para a academia, para a formação dos estudantes. Então, assim, se um dia vocês também pensarem em formação desse... Eu não digo só de professores para pós-graduação, que eu acho que é uma demanda muito grande, mas fazer uma coisa direcionada para a questão da pós-graduação e da graduação, pelo menos. E na minha instituição a gente também teria para o ensino técnico, porque a iniciativa do PI nas escolas foi muito boa, mas falta muito conhecimento. Né, nas áreas aqui, nessa visão interdisciplinar, formação de professores na academia, porque falta isso discutido muito nas pesquisas, sabe? E essa visão que o Nuno trouxe foi muito interessante. Também da discussão sobre o universo dos genéricos, o Gustavo e o pessoal, quando a gente discutiu as patentes no universo do genérico, a gente vê que precisa consolidar a informação, né? Porque quando a gente vê as discussões, a gente começa a ver que as pessoas estão pensando que ainda não está consolidado um caminho, porque a gente tem um risco Brasil muito grande, né? Ainda uma instabilidade política, jurídica, deu para perceber isso, que isso afeta, né? Você tem o conhecimento e as visões da interpretação também tem essa realidade de mercado. Mas, enfim, seriam duas sugestões, na verdade, né? Uma para o setor acadêmico
e a outra para esses temas polêmicos, como a minha colega já tinha dado, de a gente voltar a discutir futuramente também esse mercado do genérico, que eu acho que é muito importante da indústria nacional, né? Obrigada, Isabela, adorei. Mais um curso muito feliz aí com o resultado e te agradeço aí as oportunidades também para a Caroline, para toda a equipe, que foi maravilhoso. A gente que agradece. Anotando aqui tuas sugestões, a Academia do INPI tem tido umas iniciativas, eu acho que muito felizes, né, na divulgação, na promoção, formação acadêmica e propriedade intelectual. E tem o Profinit também, né, que também faz esse tipo de formação, que é um pouco mais para gestores de escritórios de transferência de tecnologia. A BPI tem algumas iniciativas que eu não vou falar, porque eu não estou autorizada. Se a Érica quiser falar, que conte, para formação acadêmica. E a OMP, claro, né? A gente tenta dar todo o apoio. Esse curso, especificamente, ele é para desenvolver profissionais na área de PI, né? Ele não é um debate acadêmico, é para quem quer começar a atuar na área mesmo, né? Então, é por isso a gente não se estende, até pelo tempo também, né? A gente precisa dar aspectos mais práticos, né? Mas estou levando aqui, eu concordo com você que a gente ainda precisa de muita expertise, de muitos professores, né? Não só acadêmicos, como também no nível de escola, ensino fundamental. Então, a gente tem trabalhado nisso, claro, né? Mas o Brasil é grande, né? Então, é sempre meio complicado. Eu vou passar. Você quer comentar alguma coisa, Érica? Não, pode passar. Tá, vou passar para o Douglas, então. Bom, só queria aproveitar o gancho que a Patrícia falou da questão da discussão aí da indústria de genéricos, indústrias ditas inovadoras. Uma sugestão que eu dou para um próximo curso desse, que tenha um módulo sobre inovação, tá? Porque, do ponto de vista da inovação, a indústria de genérico e as indústrias inovadoras, as indústrias inovadoras do passado foram indústrias genéricos. Então, assim, tem toda uma evolução histórica do ponto de vista de inovação que não existe um lado bom nem um lado ruim entre ser o copiador e ser o inovador. São estratégias de inovação, tá? Tanto que, na época que os Estados Unidos ainda estava começando a indústria dos Estados Unidos, não tinha proteção para patente nos Estados Unidos. Os Estados Unidos só foi adotar proteção de patente quando seu parque industrial tomou uma certa relevância. A mesma coisa no Japão. Então, assim, os países que souberam fazer uma política de desenvolvimento, eles primeiro desenvolveram as suas próprias indústrias por meio da cópia, tá? Todo mundo lembra do relógio Casio. Os primeiros relógios Casio eram uma bomba, era uma porcaria, eles foram desenvolvendo, os japoneses foram desenvolvendo, dominaram o mercado do relógio digital. Então, assim, a cópia, ela é um meio para chegar no desenvolvimento da inovação. Então, você começa com cópia, depois você faz pequenos inventos incrementais, uhum, e depois você consegue as invenções disruptivas, né? Então, assim, tem um livro chamado Chutando a Escada, que ele conta um pouco a história da evolução da inovação. Então, seria um módulo interessante para o próximo curso. Acho muito, muito pertinente, né? A gente talvez fazer um módulo sobre inovação, né, Érica? Acho que é um bom tema, né? Fazer um módulo inteiro, né? Um curso de 15 dias. Acho que sim, é um bom tema. É um bom tema. Ele ramifica para um monte de coisas, né? Uhum. Um monte de discussões. Não, com certeza. Vou falar só duas coisinhas aqui. Eu acho que a Lilian, ela comentou que o questionário final enviado pelo WhatsApp parece ser voltado para outro conteúdo. Eu vou dar uma olhadinha aqui. Esse questionário que o Silvano mandou agora por WhatsApp para vocês, não sei se é o correto, não, tá certo, ele é uma avaliação geral do curso, né? Então, isso é para a gente também, é um indicador muito importante, né? Porque daí aqui é o momento que vocês têm para fazer, assim, comentários sobre o conteúdo, vocês já fizeram aula por aula, né? Esse é sobre a organização em si, se o Zoom funcionou, se teve alguma questão, se tem que ter alguma harmonização de PowerPoint, esse tipo de sugestões também de próximos temas, né? Esse é uma boa ferramenta, né, para você, para a gente, inclusive, né, para a gente ter e para a gente apresentar também, né? Eu acho que ele está certo. Depois eu vou dar uma olhadinha melhor aqui, Lilian, mas eu acho que
um formulário geral de satisfação, né? E aí a Desirê, ela pediu uma extensão do prazo, eu acho, para entrega. Eu não sei, qual é a sensação de vocês? Vocês acham que o prazo está curto? Eu estou de acordo em estender o prazo, sim, concordo também. Ah, a Lilian está falando que está falando sobre streaming, peguei em filmes, esse foi do último, deixa eu dar uma olhada aqui. Silvano, dá uma olhadinha aqui no formulário, não sei se ele botou, de repente, ele deve ter trabalhado em cima do último formulário, vou passar para ele, obrigada, Lilian. Então a gente pode, eu vou conversar com a Carolina e daí eu mando um e-mail para todo mundo, né, dizendo se teve uma extensão do prazo, né, mas quem quiser já trabalhar no carnaval. Também me perguntaram quando os certificados vão ser emitidos. Isso também é como a gente emite certificados por QR Code, a gente leva bastante tempo, tá? Eu não vou mentir para vocês, não. Leva 4 a 5 meses para a gente conseguir emitir todos os certificados. Então, se vocês tiverem alguma necessidade assim, mais pontual, o que a gente pode fazer é emitir um certificado sem o QR Code, né? Então, é um certificado provisório. Aí é individualmente, né? Então, se vocês precisarem, não sei, para apresentar, para o mestrado, alguma coisa assim, aí pede para a gente, que daí a gente emite um certificado provisório individualmente para essa pessoa que precise, né? Agora, quem puder esperar pelo certificado QR Code, eu acho melhor para não duplicar trabalho também, tá? A nota é baseada... Não, não é nota, é aprovado ou reprovado. A gente não vai dar nota, não. Se você quiser comentários específicos, aí você pode escrever para a Caroline, né? Que daí ela fala um pouco, mas a gente não dá nota conceitual, não, tá? É só aprovado ou reprovado. A gente não está aqui para espinar para ninguém, não. Então, tá bom. Então, acho que chegamos na nossa hora, né? Acabou o nosso último dia. Quero agradecer muito todo mundo, a presença aqui, foi com certeza o curso que teve o maior número de participantes, né? Eu acho que foi o curso que teve mais participação também, eu acho que ele teve muitos debates, que ele teve muita contribuição também, eu acho que foi um curso que teve muita troca, né? E, bom, o Silvano ele vai agora colocar também no chat ali do WhatsApp para vocês, porque daí existe um grupão de ex-alunos. E agora a gente está com um problema bom, né, Silvano? Porque esse é um grupo do WhatsApp e agora a gente vai chegar no limite, né, de participantes no grupo. Então, eu acho que ele vai ter que fazer uma transição para o Instagram. Eu vou conversar com o Silvano daqui a pouco. E esse outro grupo, esse grupão, então, ele tem todos os alunos de todas as 6 edições anteriores do curso, né? Então, é um momento também para vocês terem uma troca maior também. Karina, quer falar? Eu queria saber onde é que aparecem as divulgações de outros cursos como esse, que eu gostei muito. É no BPI no LinkedIn? Então, tem divulgação na BPI, a BPI tem a newsletter, né? Eles acabaram de divulgar também um e-mail. Tem o nosso grupo de Telegram, que eu vou pedir para o Silvano colocar também. Esse é um grupo que não tem participação, é um grupo onde a gente só anuncia os eventos da OMP e os vagas de emprego também da OMP. E o INPI, se a Adriana estiver aqui, eu acho que o INPI ainda está divulgando pela página de Facebook da Academia do INPI. A BPI não é a newsletter, não, Isabela. A BPI tem também na newsletter, mas tem todas as redes sociais da BPI, LinkedIn, Instagram e Facebook. Tem o aplicativo da BPI, que se você baixar o aplicativo e autorizar notificações, toda vez que entra um evento novo, você recebe notificação de que ele está aberto para inscrição. Então, acho que é o jeito mais fácil de você saber. Obrigada. Oi, Isabela. A Academia do NPI, vocês estão me ouvindo? Amo. A Academia do NPI divulga pelo Facebook, pelo LinkedIn, pelo Twitter... E também divulga na página da academia, no site do NPI, e ainda tem a nossa mailing list, que a pessoa pode se inscrever para receber informações sobre cursos, incluindo mestrado e doutorado. Então, você consegue todas as informações na página da academia, no site do NPI. Mas sigam a gente no Facebook, no Twitter e no LinkedIn também. Eu já sigo no LinkedIn, tá? O NPI, agora a BPI também, e, enfim, tudo que eu posso.
Aí eu quero aproveitar e agradecer a todos que participaram do curso, parabenizar a Isabela, a Érica, a Caroline, todo mundo que organizou o curso, foi ótimo. Eu fiquei aqui meio acompanhando, mas foi tudo muito bom. E a todos os participantes, espero que tenham sucesso no trabalho final. Matheus, quer falar? Eu gostaria de agradecer por mais uma participação dentro do curso. Uma experiência incrível, né? Pessoas de renome, né? Participando, e da possibilidade da gente poder participar de longa distância. Isso aumenta, eu penso comigo, o número de alunos dentro do, né, do curso da OMP, também da ABPI. Então, é uma grande satisfação de estar rodeado de grandes pessoas. Obrigado. Obrigada a você, Matheus. Curso à distância, essa modalidade de ensino à distância, ela é boa e ela é ruim, né? Ela é boa porque viabiliza justamente isso, né? A gente tem participantes do Pará, do Rio Grande do Sul, mas a gente perde um pouco a interação também, né? Isso realmente, mas foi muito bom, foi um desafio interessante. Eu acho que a gente deve manter esse formato online, mesmo que a gente volte para o presencial, né, Érica? A gente vai fazer alguma coisa híbrida, é. Híbrido, é. A gente pode fazer híbrido. Eu acho que a gente não abandona mais esse formato, não. A gente já estava, né? Antes da pandemia, a gente já teve uma iniciativa de fazer um evento híbrido, né, com São Paulo. Eu acho que agora é um caminho sem volta, né? O online, assim, eu agora, gente, para entrar num táxi, num Uber para sair de casa, nossa, eu penso 80 vezes, gente. Será que precisa mesmo, né? Então, realmente. Mas então, bom, vou encerrar então o curso, agradecendo muito todo mundo, agradecendo os participantes, a equipe, né, Érica, Adriana, sempre incansáveis, né, também vou agradecer através da Adriana, a Kátia também, né, que sempre dá esse apoio todo, e a equipe, né, Silvano, Silk, Liliana, Fernanda, Tatiana, todo mundo. A Maria Fernanda da BTI também, né? A Maria Fernanda da BTI, isso, eu falei Fernanda, verdade, agora tem uma Fernanda na nossa equipe, verdade. E, bom, passando para a Érica. Bom, Ana, eu também quero agradecer a Isabela mais uma vez pela competência, pela parceria. Infelizmente, a doutora Caroline não está mais, mas também agradecer a ela, agradecer ao INPI, a Adriana, todo mundo. Mais uma edição de sucesso, né, Isabela? E agradecer principalmente todos os alunos, né, que participaram, que se inscreveram, porque também foi tão bom, né, poder ter esse recorde de participantes e todo mundo... como a Isabela comentou, que não foi só o maior número de participantes, mas também com maior interação. Então, foi muito legal. Muito obrigada. Só isso. Muito obrigada. Obrigada a você, Érica. Obrigada a todo mundo. Adriana, quer a palavra? Oi, Isabela. Não, só agradecer mais uma vez a todos os participantes, a você, a equipe da OMP, a equipe da BPI, a Érica... E eu quero ver todos vocês nos futuros cursos da academia e, quem sabe, também participando dos nossos programas de pós-graduação. Então, eu espero ver vocês no futuro e que todos possam usar o conhecimento do curso no trabalho de vocês de forma bastante positiva, que isso eu acho que é o mais importante. Obrigada a todos. Muito obrigada, até o próximo. Obrigada. Isabela, você pode ficar um minutinho? Posso.